Fala galera, vamos resolver aqui algumas atividades, algumas questões, fazer ali juntos, tá ok? Sobre aquele outro tema abordado, certo? Do handball. Aqui ó, qual a origem do nome handball? Bem, antes, quando eu passar a questão para vocês aqui, vocês se quiserem dar uma pausa, responder aí em casa, antes de eu comentar para vocês, seria interessante também, tá certo? Então aqui ó, a origem do nome handball, eu falei na aula que o nome vem do inglês de hand, né, que é mão, e bolo, e ball, que é bola, né, tá aqui ó, o nome vem do inglês hand, mão, e ball, que significa bola. O que é o handball? Né? É um esporte coletivo, praticado em quadra, que tem como objetivo fazer gols com as mãos. Né? Vejamos aqui a resposta. Esporte coletivo, praticado em quadra, que tem como objetivo fazer gols com as mãos. Então, o jogo é um pouco parecido com o futsal, a diferença é que é com as mãos. Beleza? Fale sobre o histórico do handball, né? Surgiu lá na Alemanha, através do professor Karl Schellens, né? Em 1919. Vejamos aqui, ó, né? Surgiu em 1919 na Alemanha, pelo professor Karl Schellens. Lembrando também que o handball era praticado ao ar livre, né, em campo, semelhante ao futebol, e no início era praticado só por mulheres, né, posteriormente que os homens também começaram a praticar. Então, aqui, ó, quais os fundamentos do handball? Lembrando que os fundamentos são as ações de jogo, o que a gente faz lá quando está jogando handball. Né? Então temos aqui empunhadura, né? Segurar a bola com uma das mãos, recepção, que é receber a bola, né, aqui com as duas mãos, em formato de concha. Se abrir demais, a bola vai para o peito, para o rosto. O passe, que falamos aqui, que tem três maneiras, né? O passe de ombro, que é o passe que sai por cima do ombro, tem um passe que cabe, que a bola quica no chão para chegar no seu colega de equipe, e tem o passe lateral, que quando você recebe a bola, ele sai pela lateral, certo? Quinta questão, quantos jogadores tem o time titular e quais são? O time titular é composto por 7 jogadores, né? Tem o goleiro e mais 6 jogadores de linha. É, ó, goleiro, aí temos aqui ala esquerdo, né, que é o que joga mais na extremidade da quadra, meia esquerdo, tem armador central, pivô, aí temos do outro lado meia direito e o ponta direito, certo? Falei ponta, mas não pode ser ponta como ala, tá bom? Qual o tempo de jogo no handball? O tempo é 2 tempos de 30 minutos e 10 minutos de intervalo, né? E para jogos profissionais, jogos amadores, a gente reduz esse tempo porque ninguém aguenta, né? Ninguém é profissional, deixa para os jogadores. Então temos aqui 2 tempos de 30 minutos e 10 minutos de intervalo. Qual a regra dos passos? Né? A gente lembra que no handball a gente não pode pegar a bola aqui e ficar debaixo do braço e sair correndo aqui sozinho, né? Tem que quicar a bola, sempre que for andando, quicar a bola com uma das mãos. Então, qual é essa regra dos passos? O jogador ele tem direito de dar no máximo 3 passos sem quicar a bola, né? Eu tava com a bola na mão, dá 1, 2, 3, até a
arremessar ou passar a bola. Ele não pode dar esses três passos, segurar a bola, pensar, não. É, ter os três passos, arremessa ou passa. Geralmente é utilizado para o arremesso. O jogador utiliza esses três passos para ganhar impulsão, né? Ele vem correndo, dá esses três passos, salta e joga, arremessa a bola no gol, beleza? Tem aqui a resposta, né? O jogador tem o direito de dar três passos sem picar a bola antes de arremessar ou tocar. Qual a regra da área do goleiro? Como o nome está dizendo, né? A área do goleiro, ninguém pode entrar nela não, beleza? Lembrando também que a linha faz parte da área. Se o jogador vai lá arremessar a bola e pisa na linha, é marcada uma infração, é marcada a invasão da área, beleza? Aqui, ó, não pode invadir a área do goleiro. A linha conta como área. Pode ser só o biquinho do tênis, não importa. Pisou na linha ou dentro da área, é marcado a infração. Então, até dá, pode entrar na área, mas após o arremesso, porque você pegou uma impulsão muito grande, pulou, arremessou e caiu lá. Olha, ele já realizou o salto, né? Já realizou o arremesso, caiu lá por consequência do impulso, mas saiu rapidamente para continuar o jogo, beleza? Então é isso, gente. Essa aqui é uma atividade relacionada ao conteúdo, né? É uma forma de revisão, de fixação, para que a gente entenda quase tudo sobre o handball, né? O básico, que é a gente conhecer história, fundamentos, né? Algumas regras, para a gente praticar de uma forma bem legal, beleza? Então, pessoal, fiquem em casa, fiquem com Deus e dá um like no vídeo.